Aí galera, e no vídeo vocês vão perceber que meu nome não tá MXGamer, tá Elias, alguma coisa lá. Que eu tô jogando com o BF do meu pai, pois né, eu não tenho e ele tem. Então é isso aí, talvez eu grave mais uns gameplays aí com a conta dele, porque né, eu não vou comprar agora que vai ser o 4, né? Então fiquem com o vídeo aí. Falou! Vai. Matei dois! Uhul! Caralho! O jogo tá aqui, ai! Maluco lá! É, João! Tô granada lá na frente! Ai! Ai! Calma aí. Eita. Ah, carai. Ai, que susto. Carai. Só que eu fui pra estrela. Estamos salvos. Nem sei pra dar ataque, né? Tá aqui. Ah! Opa! Beijão. Ai, eu tenho medo de cruzar. Tô vivo, gente. Caralho. Nossa, foi do picô. Pô, nem tô salvando esse cara, que mancada. Ah, lagarinha. Medo. Seus viados. Ó o viado lá. Ele veio, feio. Ele atirando. Ih, ficando base esse negócio. Até. Ah, aqui uma vez. Perfeito. Opa. Tiozão, calma aí. Olha o maluco ali, velho. Caralho, isso é muito ruim. Opa! É nóis, perdemos aqui no bagulho. Olha, matei 17, morreu 8.